Ô, oh, Guga Vilani, deixa eu ver a temperatura aqui. Ó, oh, tô ali, entrando aqui no aplicativo da, da, do tempo. Nós estamos exatamente com, no Rio de Janeiro, 20 graus, sensação térmica de, de 18. Explica aí, Roger Puta, Flores e tá, Vilani, que, que viralizou. foi boa, porra, velho. Porra, cara, o Roger tá doido. Ele tá louco. Que porra, que, que foi maravilhoso. Porque eu foi, tava foi, tomando foi, um negócio, foi, eu foi, você foi, aí, foi, foi, cara. Cara, e, e eu, uh, esse universo aqui é muito maluco, né? Uh, eu, nós estamos lá, bola que vai, bola que vem, começa a chover. Eu já tinha visto que a previsão era para 12 graus no começo do jogo e 9, 8. E o jogo chato, né, cara? O Flamengo tá jogando mal, puta média, não se desenrola a porra do jogo, e o Blense também não machuca ninguém, e aquela, aquele jogo no meio-campo. Aí o Carlos Gil tá apertando a chuva, Vilani. É, não, eu tô sabendo que aí tá frio, é, 12 graus, tá na previsão, tá, tá batendo com que a gente. Não, sim, Vilani, mas agora com a chuva e vento, o, o estádio é muito aberto. Ah, eu tô com uma sensação térmica aqui de um 5. Ah, muito obrigado, Gil. Bola que vai, bola que vem. Aí o Roger. Eu nunca entendi esse negócio <laughs> de sensação térmica. Se a temperatura é de 12, 12 é 12, 5 é 5. Como que pode ser 12 com uma impressão, sensação de 5? Aí o Roger, por causa do vento, por causa da chuva. Não, mas eu não entendi. 5 é 5, 12 é 12. E bom, passou. Cara. Chega o um intervalo, ele... Irmão, a internet é um negócio de maluco, né? Eu comentei o jogo taticamente, como que joga um, é, joga o outro, e o que fica na cabeça... Da... Porque é isso, você não prevê. Muitas vezes você fala algo no improviso, ao vivo, ah, achando que vai bombar, que, puta, será que eu errei? Será que eu exagerei? Ou, cara, agora eu fui bem. Nossa, eu peguei um gol perfeito. Pff, ninguém fala nada. E, às vezes, um diálogo desse banal Não, assim, viralizou de um jeito mas cara vamos ó oh, o... tinha gente concordando com é, o Roger concordo com ele eu nunca entendi a sensação térmica meteorologista mandando mensagem para mim para ele para explicar o conceito de sensação térmica eu, caceta, o, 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 o mundo tá muito louco mas galera. o Roger tem um ponto é. Com toda a loucura, eu engasguei, tava tomando um Tugeli na hora, vendo o jogo. Aí o Pufai, minha mulher, começou a que falou? Eu falei, não sei, não sei se o vilão estava tá falando. Aí eu parei para pensar, falei, cara, não é total viagem, não. Não, não é. Não é mesmo. Não é mesmo. Agora... Pô, é, você está com a sensação de... Tem uma explicação de técnica isso. Que seria? Que que, que é isso. Às, é, às vezes você tá com... O termômetro tá marcando 12 graus, mas se você tá na orla da praia ou num estádio aberto, como estava explicando o Carlos Gil, num dia de chuva, a impressão é que tá menos. É uma sensação. Ainda que a aferição exata seja 12, a sensação térmica é de mais frio, porque tem variações variáveis que o termômetro não pega, como o vento. Como você viver na Bélgica numa cidade do interior que é aquela garoazinha todos os dias da sua vida? E aí, o goleiro aquela, parado. Aquela chuva de molha é tonto. Cara, mas é muito ruim. Foi o único dia que eu achei que eu ia morrer por causa de futebol. Foi um dia à noite que choveu. Frio. Uma chuvinha e não vinha a bola. E a primeira bola que veio, meio que caí, foi gol, né? Aí eu caí. <laughs> é sério, é E eu fui deslizando. E foi gol, cheguei atrasado. Fiquei todo molhado e a bola não veio mais, cara. Cara, me deu um desespero. E o meu treinador é o Jan Kuhlmann, capitão da Bélgica de 82, 86, Um Gentleman. Volantão louro, um jacuzzi, um senhor, e eu falando pra ele: Eu não quero morrer. Eu já falava inglês, eu não quero morrer. Ele: O que você tá falando? E o banco rindo, eu falei: Eu vou morrer. E os caras rindo e rindo, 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 rindo. No intervalo, eu dei um pique pro Vestério, tinha uma jacuzzi gigante, me joguei de luva, chuteira, tudo. Fiquei assim: os africanos, meus parceiros, rindo pra caramba. Falei, cara, eu não Aguinha vou voltar. Quente? Eu não fervendo. Falei, eu não vou voltar, eu não vou morrer. Eu não voltei pro segundo tempo. Você tá brincando? Não voltei pro segundo Professor, tempo. Professor, quando eu tirei a minha meia e tudo o meu dedo, a metade do meu pé tava é, esverdeado, gangrenado, que porra era aquela? Os dedos da mão tudo duros. Eu não pegava porra nenhuma, com os dedos duros, <laughs> aí veio <o> massagista. <laughs> não! Tem esse gelzinho chinês, que tem um gelzinho chinês, né? Que serve para tudo. Você passa nos dedos. Quando estão congelados por, por causa da luva, ele amolece. Você passa no dedo do pé que congela dentro da chuteira da meia, ele, ele amolece, e dependendo é, aí eu ele tem um o efeito ele ia, reverso. É verdade Meu Deus É chegou. É da Shopee, sacanagem. Um, é o um mercado lá, é feito de ervas esse, esse negócio. Mas dizem que. Não que eu experimentei. Mas é, dizem. dizem. É, deu um amigo nosso aí, jogou lá com a gente. Diz que funciona.